Wellington, Bruno ali perto da linha de nada. Ele consegue, deu uma esticada lá na frente para Edgar Júnior. Na bola, o Brenner. Na boa. Olha o Gilmar, escapou da marcação, botou na frente, busca o fundo, a chegada do Brenner. Mais uma vez o lance do Gilmar, o lance do Brenner. Everton bem adiantado, buscou para fazer o chute, a marcação do Brenner, segundo o juizão. Jogada normal ali do Brenner. Olha o Betinho soltando a bola na grande área para o Marquinhos. Lá vem o Avaí com perigo. Brenner subiu, tirou de cabeça. Voltou para tentar o arremate lá do meio. Dizem, não deu para ele. Tirou de cabeça o Juliano. Voltou agora para o Marquinhos. Vai tentar fazer uma ligação no contra-ataque pela direita. Rodrigo Thyssen tentou passar, foi desarmado pelo Brenner. Agora sim a transição funciona. Peixe para fazer o cruzamento. De cabeça no meio do caminho, Brenner. Olha aí, tá chegando de novo, sempre vai altar. Olha o Patrick, faz o break, faz o toque, tentou fazer a conexão lá atrás, bem do lance o Brenner. Wagner Carioca tá pedindo ali, desmarcado, ele tocou no pivô pro Jael, tentou a enfiada pro Danilo Bueno, a intenção foi ótima. A participação do Brenner foi melhor ainda. Desarme bom do Anselmo ali, lindo lance do Anselmo, adiantou demais. Brenner jogou bem por baixo para cortar. Levantamento do Diego, Grolli de cabeça, foi com ele bem na marcação, tirando o Brenner. De lá vem o São Caetano, velocidade do Giovani, partiu para dentro, tocou no Jael, a bola foi curta, boa antecipação do Brenner. Samuel Xavier passou, Giovani carregou, devolveu no Danilo Bueno. Corta bem postado ali o Brenner, aí Conceição de novo. Afasta de qualquer maneira Fred, devolve Brenner, aí Pedro Carmona. Põe ali no mano a mano pro Jael com o Brenner. Melhor para Brenner. Alex Alves, Brenner, boa bola aqui na esquerda pro Paulinho. Tem liberdade. O Atlético todo ali atrás. Aí a bola aqui pela direita, Moacir. Aí ele encara a marcação, levou para a perna esquerda, tenta o cruzamento. Para tentar ligar com o Carlos Alberto lá no campo de ataque. Vem descendo pela direita, de volta para o Eduardo. Ele desce bem, ele vai bem para o fundo, para o cruzamento. Chega a Brenner, tira. Vini já fez um gol assim. Tentou pelo alto, corte de cabeça do Brenner. Giovani. Eric Flores. Brenner. Eu vou sem brigar ali. Brenner. Faz a inversão, você está vendo que o Cinta vai-se embora pelo lado direito. Vai chegando perto do G4. E tentando o contra-ataque lá coberto. Não chega, Brenner corta com o Marquinhos. De novo para o Heracles. Jogou para a grande área, Brenner acaba com a brincadeira, manda para frente. Lá pela esquerda, Paulinho. Brenner. O Fernando Prass completou o Wesley. Dá para a bola ali o Brenner. Tocou na frente, tocou errado. Tirou o Brenner. De primeira, boa bola do Allan Kardec para o Luiz Felipe. Tira dali o Brenner. Lançamento lá para o Leandro. Apareceu o Brenner. Subiu o Valdívia. Tirou o Brenner. Completou ali o Cambará. Luiz Felipe. Levantou a bola ali para o Valdívia, chegou a tempo e ganhou o escanteio. Na verdade, do Brenner. Dá uma olhada, a bola bate no ombro ali do zagueiro do Paraná. Valdívia tocou de primeira, mas Araújo tentava tocar para o Allan Kardec, tocou errado. Palmeiras continua com a posse de bola. Juninho, subiu o Henrique, tirou o Brenner. O Paraná está na dele. O Palmeiras precisa de mais velocidade para criar, mas não pode se abrir tanto. Como está se abrindo. Na hora do contra-ataque, o Paraná leva mais perigo do que o Palmeiras. Acabou empatando. Olha o toque do Valdívia aqui para o Allan Kardec. Cortou o Brenner. Luiz Felipe. Tira outra vez o Brenner. Conduz aí o Osmar. Lançou o Clementino. E agora termina a tocada pela linha lateral. Mas houve o toque do Clementino. Madison. Pois não, Renato. Esse foi o primeiro gol da temporada de Edson Veneno. Bola esticada, apareceu bem o Brenner. Esticada para o campo de ataque. Olha só, o Clementino domina, abre espaço, bateu cruzado.
Apareceu bem o Brenner para cortar. Com o Kaique. E vira para a grande área para o Lúcio. Subiu o Brenner de cabeça para cortar.